Bom, eu sou youtuber barra streamer, vai fazer 14 anos. Meu nome é Marcos, mais conhecido na Twitch, nas streams como Cortex. Meu nome é Murilo, eu tenho 28 anos. Eu comecei a ser streamer, como várias pessoas da plataforma, foi na época da pandemia. Sempre quis trabalhar na internet, sempre quis trabalhar com games, sempre foi uma paixão minha desde criança. Agora eu tenho estrutura para isso. Por que não arriscar? Por que não tentar? Então a minha história como streamer ela começou há um bom tempo atrás, para falar a verdade, né? Eu sempre fui muito envolvido nessa parte de jogos e tudo mais desde 2005 ali jogando em LAN houses, né? Mas lá para 2013 foi uma época que eu comecei a acompanhar, né? Outras lives, outros streamers, comecei a gostar do universo e fiquei pensando, pô, por que não eu? Um dia, né? É um sonho assim de muitos anos, tá? Que eu fui realizar só ano passado esse sonho de ser streamer, porque não tinha dinheiro para comprar peças de PC, né? De, de ter, né? Porque tá muito caro as coisas, né? Então, muitos anos eu queria ser streamer e, na verdade, não conseguia, vamos dizer, né? E depois que eu tive dinheiro para comprar o meu é um notebook que eu uso aqui, né? Eu fiquei muito tempo também com as coisas todas prontas, mas assim, eu ficava muito nervoso para começar. Eu tava com tudo pronto pra começar. Acho que eu comecei na Twitch em 2018, 17, 18, por aí comecei a fazer umas lives de vez em quando. Era mais focado em jogos. Uhum. Então, ultimamente em live eu tenho feito mais comentários, mais react. O jogo ali, em si, ele é uma desculpa pra gente trocar uma ideia, entendeu? Pra gente. Todo mundo tem uma coisa em comum que é jogar aquele jogo ali, entendeu? Tá todo mundo ali, tá, tá, tá escrito o jogo que eu jogo ali, é futebol, por exemplo. Né? A gente já tem essa coisa em comum, então a partir dali a gente cria um vínculo, entendeu? indispensável falar de comunidade. Comunidade da Twitch, ela é maravilhosa por diversos âmbitos e o que eu poderia citar de principal é que as pessoas na Twitch, elas não são qualquer público. Eu gosto de falar comunidade, cara, pra me sentir um pouco mais assim, eu tô dentro da comunidade também, sabe? Eu não sou uma, um, um ser que tá aqui em cima e a comunidade tá aqui embaixo. Eu hum. gosto de ser uma pessoa que também gosta dos vídeos que eu faço. Vem pessoas de diversos interesses, diversas culturas, pessoas muito diferentes, mas que todas elas têm aquela coisa em comum, que às vezes é o senso de humor... Às vezes é o interesse pelo jogo, mas termina a maioria ficando, né, para mais pela pessoa que eu sou, né? Você chegou na França, na Itália, no, sei lá, na Inglaterra, já chegou, Estados Unidos, Canadá, muitos países assim, o pessoal vem. Estados do, do Brasil são todos, basicamente. Estamos Todo, bem longe aqui, mas a Twitch nos aproxima, né? A, a live nos aproxima, assim, né? Então, pô, isso pra mim é, é demais, assim, sabe? Mas você criar uma comunidade, é, criar amizades com outras pessoas, pessoas diferentes, é, é o que traz mais vida pro negócio. Eu tento sempre me portar como amigo. Aquele amigo, talvez aquele amigo mais velho, que ele saiba o que ele tá falando. Eles são amigos muito Próximos e a gente de vez em quando tá até, como eu falei, de vez em quando chamo eles mesmo pra jogar comigo, então é uma galera que não é só chat, é, às vezes se torna realmente amigos ali da vida, né? Amigos, tem alguns que são meus amigos. Agora, se eu falar que quem me acompanha são meus amigos, é uma, é uma relação um pouco estranha, porque eu não conheço uh, todo mundo que tá ali. Eu conheço como, como um conjunto, não individualmente. Eles acabam sendo meus cúmplices. Então eu pego assim e falo: Olha, gente, eu queria postar um corte na live engraçado com não sei o que, não sei o que, mas eu precisava que vocês fizessem isso aqui nesse momento. Vocês topam? Como é que eu posso falar? Eu começo a live ali, né? E sou guiado por eles, entendeu? Eu jogo meu jogo ali, fico trocando ideia a todo momento. Tu tá ouvindo a tua comunidade, entendeu? Se tu não ouve a tua comunidade, né, vai ouvir quem, né? Não tem como, né? Tenho a intenção de sempre ouvir o que eles estão pedindo, porque é, não é sempre legal você só fazer aquilo que você quer porque você está fazendo live você está fazendo uma transmissão então é como se fosse um programa de TV e você tem que entender o que o seu público quer também acho que é total importante que você sendo um streamer você olhe para a galera mesmo sendo grande ou pequeno tanto faz você enxergue na galera tipo eles querendo se assistir eles querendo tipo trocar uma ideia com você tipo e isso espontaneamente seu dia é muito melhor uma pessoa ali assistindo, já para mim, já valeu o dia inteiro. Esses dias mesmo, eu tava fazendo a live de um outro jogo que, assim, foi do nada. A gente falou, ah, vamos jogar isso aqui. E a gente entrou e foi, assim, uma das noites mais engraçadas que eu tive junto com os meus amigos. Assim, eu ri a ponto de chorar de tanto rir. São momentos que eu não esqueço nunca. Tá certo, né? não? Glória Schmidt tá aí, ó. Pá, pá, pá. Aqui passou, aqui passou, vai embora. Tamo junto, viu? Uma boa tarde, minha senhora. Tem que demorar um pouquinho, velho. Ah, não pode ficar impaciente, velho. Às vezes. Ô, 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 ô. Ô, o cara passou, o cara passou. A porta tava fechada, a porta tava aberta, velho. Ô, oh, desculpa aqui, mano. Eu vou ter que buscar o cara ali, velho. O cara passou ali, velho. Pera aí, só um momentinho, velho. Puta que pariu, velho. A Twitch, na verdade, ela foi a principal plataforma que eu conheci as lives, né? Que já é fixada nisso, né? Todos os streamers normalmente começam com a Twitch. Desde muito tempo a Twitch ela vem sendo a principal plataforma para isso. Eu acho que é mais fácil você crescer dentro da Twitch em questão de, de jogos ou certos nichos de, de categoria ali de just sharing e tal. Então, esse, esse é um ponto positivo e o chat também. Eu acho que o chat funciona melhor. A cultura da Twitch, do chat da Twitch, é muito mais forte do que a cultura de chat do YouTube, por exemplo. E nisso a Twitch é mais forte, assim. Uh, então, esses seriam os prós. Querendo ou não, a melhor plataforma, assim, na, na questão de interação com o chat, assim, tu consegue botar áudios, tu consegue botar um monte de coisa, assim. Votação ali. As outras plataformas, até hoje em dia, até estão conseguindo, mas é a Twitch que vem muito com isso, né? Os contras, a questão administrativa da Twitch. É muito ruim. No geral, é muito ruim. Então, de repente, certo o streamer é banido porque fez alguma coisa, mas aí tem 20 outros streamers que estão no topo fazendo a mesma coisa, que não são banidos, não são. Sabe, fica uma coisa meio estranha, assim. A Twitch, nessa parte de, de, de banimentos e tal, ela é muito restrita. Ela não te fala porque tu foi banido e tal. A pessoa que tá assistindo, o espectador, ele paga um valor, coloca o sub dele na, na live. Só que aquele valor, praticamente quase tudo, vai pra Twitch. E um valor, assim, uma porcentagem pequena, vem pro streamer. É muito difícil conseguir viver de live. É muito difícil tu tirar um sustento, assim, para tudo. Se tu tirar um salário mínimo das lives, tu já tá bombando. E pra tu sacar dinheiro, tu tem que juntar 50 dólares, tá? 50 dólares é o saque mínimo. E para tu juntar 50 dólares não é fácil. Para streamers pequenos é um pouco difícil, porque ela come bastante o dinheiro do que, que entra, entendeu? Então acaba que o, o sub ela entra tipo 50-50. Eu não acho que de fato deva existir um sindicato do streamer. Tudo bem que quando a gente fala sindicato não é a mesma coisa que o sindicato, por exemplo, dos zeladores assim. Mas era só tipo, ah, precisamos criar maneiras de proteger o streamer da plataforma. Eu, sinceramente, eu não acho que é viável. Você está trabalhando literalmente, você está colocando horas da sua vida naquele projeto. Então, você ser remunerado por isso seria muito, muito legal. Né? Faria você ter mais vontade de continuar fazendo e, quem sabe, fazer até melhor. Pra quem quer crescer uma comunidade, vale né, a pena tentar, né? mas é bem difícil, assim, não é fácil. A questão de monetizar, assim, de tirar a grana da Twitch, outras plataformas talvez sejam mais interessantes. Eu gosto de pensar que vai ter melhorias e eu gosto de pensar que existem soluções que eu não conheço ainda do que achar que não vai melhorar nunca, por exemplo. Fui na CCXP ano passado, fui na Comic Con, fui na BGS. Chegando lá, algumas pessoas falavam: tipo, oh, você, você não, Murilove, lá, eu falava: tipo, eu, eu, eu. E aí a pessoa vinha tirar foto comigo e conversava. Isso para mim é, é uma loucura, sabe? As coisas mais bobas para mim é as que marcam mais. Durante a pandemia eu tava fazendo muita live, consegui levar, consegui transmitir pelo meu celular junto com o OBS, não sei o que, só transferi ali. Fiquei lavando louça durante uma hora e meia em live, tipo essas essas experiências assim mais mais simples são as que me marcam mais. Acho que o um momento marcante da live foi quando a gente conseguiu também ajudar uma pessoa que estava precisando. Aí ele pediu ajuda para nós ali, tá, no chat do Twitch e a gente ajudou. Então isso foi um momento marcante. Eu acho que a gente conseguiu furar a bolha da Twitch. Eu acompanho muitos streamers que têm essa pegada de competitividade, de mostrar campeonato e tudo mais, mas tem um que para mim ele é como se fosse realmente um ídolo, que é o Gaules, né, não à toa eu tenho um, a mesma tatuagem que ele aqui na mão, né, resiliência. É só... Tem então, uma história muito bonita que eu, para mim é, é muito importante, eu sempre levo comigo muita coisa que ele viveu, muita coisa que ele passa na live dele, eu levo pra mim, e eu também tento passar adiante. Eu não ia fazer live no meu aniversário, mas decidi fazer para brincar com eles um pouquinho, porque quando você faz live também você tem que entender muito que o que você faz não é para você e sim para outro. Então, você não produz conteúdo pensando em você. Foi tão emocionante que eles me mandaram mensagens tão bonitas, que foi uma live que eu chorei. Eu chorei ao vivo assim com eles, sabe? Tipo, se você pensa no panorama, eu tava sozinho no meu quarto, mas eu tava com eles ali conversando e eles fizeram aquele finalzinho de noite pra mim ser mágico, sabe? E desde então, desde que eles fizeram isso comigo, eu tenho encarado meu aniversário de uma forma diferente. Foi meu aniversário de 25, 26 anos, que eu não gostava. E hoje em dia eu já não olho meu, meu aniversário mais assim, sabe? Eu já olho meu aniversário como uma data um pouco mais alegre, um pouco mais comemorativa de fato. Então, ser considerado por qualquer pessoa aí o seu streamer favorito, pô, pra mim é uma coisa que bah, me emociona muito. Querendo ou não, é um trabalho. Eu encaro como trabalho também. Só que é um trabalho que eu posso ser eu mesmo. Pra mim, é isso que torna o negócio divertido. Se eu tivesse ali sozinho, com a Graça vai ter. Nossa, isso, a borra de café aqui virou uma pedra. Não tenha vergonha, eu sei que é difícil de você falar com umas 10 pessoas que seja durante a live. Mas seja você mesmo, é, não desrespeite nada e ninguém durante as lives. E seja feliz o que você faz, cara. É isso, pessoal. Valeu. Beijo. Falou! -se. Obrigado a todos pela presença, gente. Hoje foi uma live top, muito top. Gostei muito da troca de ideia com vocês. Muito obrigado a todos que seguiram, se inscreveram, trocaram ideia comigo aí, gente. Só tenho a agradecer a cada um de vocês pela presença. Fico por aqui, tamo junto e até a próxima. Valeu, gente. Fui!